E aí pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Cláudia e sejam bem-vindos mais uma vez ao meu canal de dicas e tutoriais. Bom, no vídeo de hoje vamos fazer uma arte no Photoshop para Facebook, Instagram, de social media para de hamburgueria, tá? É bem legal e bem prático. Vocês que ainda não conhecem o Photoshop, não sabem como mexer nele, vou deixar aí no link da descrição um curso que eu recomendo para vocês, tá? Que estão iniciando agora, tá legal? E toda a arte dessa social que eu vou fazer para vocês aqui, eu vou deixar aqui no link da descrição, tá? Aproveita aí e vai fazendo junto comigo que vocês conseguem, tá legal? Vem comigo então! Bom pessoal, hoje vamos aqui no Photoshop, vamos criar uma arte, tá? Um design social media para hamburgueria aqui no Photoshop, tá? Mas antes disso, eu queria mostrar para vocês, tá? Esse curso aqui, que às vezes tem muita gente que pergunta onde eu fiz, como eu aprendi. Esse curso aqui, ele é muito interessante, ele é muito bom. Ah, você querendo se tornar um profissional a partir do Photoshop e aprender a mexer nele, fazer artes incríveis por aqui, ser um designer, você adquira esse curso aqui que você vai aprender várias técnicas sobre o Photoshop, tá? Eu recomendo ele porque ele é um curso, além dele estar com preço muito bom, tá? Ele tem várias videoaulas, tá? Que você vai aprender a necessidade aqui de ajustar, aplicar efeitos, criar produto personalizado a partir do zero. Ele é muito interessante. Dá uma olhadinha aí, vou deixar no link da descrição para vocês. Vê se vocês gostam, se é do interesse de vocês. Mas vocês querendo aprender a mexer com Photoshop e se tornar renda a partir disso, de um design, porque a minha renda vem agora a partir do design, tá? Vocês querendo adquirir esse produto, só clicar no link da descrição e dar uma olhadinha para ver se vocês gostam, tá ok? Bom, vamos lá, sem mais delongas, vamos aqui fazer a nossa arte aqui, tá legal? Bom, primeiro de tudo, a gente vai criar aqui, tá? A nossa arte aqui no tamanho de 1080 por 1080, tá? Que é o tamanho que a gente pode botar tanto no Instagram como no Facebook, tá? Vamos deixar com 72.000 de resolução e dá ok. Tá aqui, vamos lá. Bom, primeiro de tudo, eu vou deixar para vocês aí também, abaixo aí, todas as artes, tá? Disponíveis para vocês querendo treinar, querendo montar, querendo aproveitar também. Só pegar aí que eu vou deixar no link aí para vocês, tá? Vamos lá, vamos pegar aqui. Vou pegar logo aqui o hambúrguer. Ok. Ele já tá aqui em PNG. O que que é isso? PNG é quando a arte ela já vem separada, tá vendo? Ela já vem basicamente solta, não precisa recortar, não precisa ter trabalho, não precisa ter nada, tá? Bom, primeiro vamos pintar aqui o nosso fundo, que eu não pintei ainda, tá? Eu vou deixar ele aqui, vamos pintar aqui de marrom, aqui marronzinho. Alt Del, a gente pintar, tá ok. Depois a gente querendo, a gente pode mudar essa cor aqui, que eu não gostei muito não, deixa eu mudar agora. Vamos botar aqui. Aqui. Alt Del. Melhorou um pouquinho, né? Vamos aqui na ferramenta retângulo, tá? Vamos marcar aqui mais ou menos. Precisa ser certinho, centralizado aqui no centro, não. Depois a gente pode alterar, mexer nisso, tá? Já tá com a cor lá que eu quero, mas vocês querendo mudar, ó, botando branco, amarelão, rosinha, vocês podem mudar, tá? Vou deixar aqui esse mesmo aqui, esse aqui, tá? Aí, feito isso, vocês vão vir aqui, fecha aqui, rasterizar camada, tá? Aí a gente vai vir aqui, apertando aqui Ctrl T aqui no seu teclado, tá? Ctrl T. Vai mostrar ela selecionada aqui, que a gente pode dimensionar, botar o tamanho que quer, mas só que eu quero fazer uma onda. Então a gente vai vir aqui, ó, nessa ferramentazinha de transformação de distorção, tá? A gente vai poder, tá vendo que ela forma uns pontinhos? A gente vai poder fazer o que a gente quiser, brincar aqui com o que quiser com isso aqui, ó. Vamos fazer uma ondinha, né?
ficar mais ou menos isso aqui. Do jeito que vocês quiserem, pode mexer pra cá também, tá? Feito isso, tá ok, tá? Agora vamos jogar uma textura pra ficar, não ficar essa coisa chapada aqui no fundo, tá? Fica esse marrom aqui. Vamos dar dois cliques aqui no fundo, eu vou abrir essa textura aqui, né? Isso tudo aqui vocês conseguem encontrar em sites, tá? Mas vocês querendo baixar, eu vou deixar aí pra vocês, tá legal? Aqui, ó, já tá aqui, certinho. Se aparecer isso, é só dar assim. Eu vou jogar pra cá, ó. Ó, eu posso deixar por cima como posso deixar por baixo, tá? Por que que ele tá assim? Ele já tá... Deixa eu botar aqui primeiro no tamanho. Ctrl T. Clico aqui, ó. Tá? Dou dois cliques pra desfazer a seleção do Ctrl T, né? Ele tá aqui em subtrair, tá? Se ele tivesse aqui em normal, ia ser na textura normal, tá? Essa parte aqui onde tem nas camadas, isso aqui é muito interessante. Vocês podem brincar com isso aqui, ó. Pode botar do jeito que vocês quiserem a textura. Tá, vamos botar onde estava, subtrair, ah, tá vendo? Ficou tipo um papel amassado e pegou nas duas cores. Isso aqui é muito legal também de utilizar, tá? Vamos fechar aqui, vamos colocar o nosso hambúrguer, que já tá até com a sombrinha para lá, mas vamos criar a sombra para vocês verem como é que cria a sombra, tá? Ó, tá num tamanho pequeno, vamos crescer um pouquinho, né? Ctrl T. Vamos criar agora a sombra, né, para não ficar aquela coisa assim flutuando, tá? Vou fechar isso aqui. Ó, um bolo tá ali, vamos criar uma camada embaixo, ó. Clica aqui na textura, onde tá, tá? Uma coisa legal de se fazer também é vocês nomearem as camadas, para vocês não se perderem. O que que vocês fazem? Clica aqui em cima, ó, onde tá escrito camada, aí vai lá e escreve textura. Textura e clica aqui, pronto. Tá vendo? É bem legal isso, tá? Aí vocês vão aqui, seleciona a camada de baixo, tá? Vem nesse quadradinho que tem o maisinho do lado da lixeira, tá? Dá um clique nele, vai criar a camada nova. A gente vai criar aqui, ó, vamos criar aqui com a ferramenta de seleção aqui, ó, redondinha, pra fazer um sombreado aqui embaixo. Aí você vem aqui, vamos fazer o preto aqui, só clicar aqui, tá? Eu quero preto. Tá? Aí vai lá, Alt Del, Ctrl D, tá? E vamos agora, ó, clarear aqui, ó. Tá uma coisa assim muito chapada, muito feia. Então vamos fazer o quê? Vamos botar um filtro, um desfoque, gaussiano aqui pra ver. Tá vendo? Só pra dar um efeitozinho de sombra, fica bem legal, ó. Tá vendo a diferença? Ó. Não fica aquela coisa chapada do hambúrguer ali, tá legal? Bom, agora aqui, a gente vai colocar aqui um texto, tá? Vamos escrever aqui. A gente pode escrever qualquer coisa, tá? Dependendo da arte de vocês, do cliente de vocês, como é que vai ser. Bom, não tá aparecendo porque tá em preto e tá pequenininho. Então vamos fazer o quê? Vamos mudar essa fonte. Vamos selecionar aqui a ferramenta de texto, tá? Vamos lá botar aqui uma cor que vai sobressair, né? Do marrom, pode ser o branco. Vamos botar aqui um amarelinho ou um laranja, depois a gente vê. Vamos aumentar, tá? A gente vem aqui, ó, na ferramenta aqui em cima, que a gente pode aumentar o tamanho do texto, tá? Vamos botar 72. Ficou muito grande, mas vamos mudar a fonte primeiro para ver como é que vai ficar isso, tá? Vamos ver aqui uma fonte que eu gosto. Aqui. Aqui vai ficar bem legal, tá vendo? A gente pode diminuir um pouquinho, tá? A gente pode diminuir por aqui ou então por aqui. Tá vendo que você botando o mouse em cima da letra T, ele faz um dedinho com duas setinhas pra lá e pra cá? Então vocês podem clicar e arrastar que ele vai diminuir aqui também, ó. Bem legal isso.
Vamos trocar a cor dessa fonte, que tá me incomodando esse amarelão. Vamos botar aqui um laranja assim, ó. Ficou melhor, né? Eita! Ai, meu Deus do céu, aqui. Aí, pronto. Né? Aqui já tá ficando bem diferente aqui. Vamos colocar aqui. Isso aí vai depender do que vocês podem escrever mais, como pode já terminar ali, mas vai depender de vocês, tá? Como é que vai ficar aí, ó. Vamos ver uma outra fonte aqui legal, que eu nem gosto. Vamos botar essa aqui, tá? Vamos botar um branquinho pra dar uma destacada. Tá? Alguma dessas fontes, tá vendo? Que a gente escolhe, ela não aceita o acento. Então, acentuação, né? Vocês podem fazer. Deixa só o A lá, né? Vamos diminuir um pouquinho isso. Vou botar aqui 36. Ah, tá bom aqui assim. Ah, como é que a gente vai fazer o acento? A gente pega aqui, ó. Clica aqui, faz outra camada aqui. Eu faço assim, tá? Vou lá, coloco o acento, tá vendo? Aí vou. Só coloco ali, ó. Tá vendo? Porque alguma dessas fontes, ela não tem acento. Não aceita acentuação, cedilha. Aí vocês podem fazer isso ou pegar e trocar de fonte, tá? Bom, aí agora a gente vai fazer o quê? Vamos dar uma garibada aqui, mas, né? Vamos colocar aqui os bichinhos, esses emojis aqui que eu separei também, tá? Lembrando que vocês também podem, tá? Eu conheço, eu tenho esse Big Tech, tá? Ele vem o quê? Ele vem várias artes para já prontas. Vocês não querendo, ah, não quero quebrar cabeça fazendo arte, baixando arquivo. Não, aí vocês podem fazer o quê? Vocês já vão, baixa esse Big Pack aí, compra ele, né? Que eu vou deixar aí no link da descrição para vocês também, tá? Ele vem várias artes prontas, vocês podem pegar e só trocar a cor, trocar a fonte, trocar o hambúrguer, fazer o que vocês quiserem, tá? É bem legal também. Vamos arrastar aqui para cima, eu arrastei aqui, tá vendo? Vou arrastar aqui para cima, senão ele vai ficar embaixo. Vamos mostrar esses carinhas aqui, ó. Eles estão todos dentro, mas estão tudo separados, tá vendo? Eu abrindo aqui, ó. Eu posso mover um por um, tá? Posso mexer em um por um. Posso aumentar também. Não estando muito visível, ó. Seleciono ele, tá? Como é que eu seleciono mesmo? Seguro o Ctrl, vou em cima do desenho da camada que eu quero. E ó, tô com o Ctrl segurando aqui, ó, selecionado, tá? E vou mexendo aqui no bichinho, tá? Tá, beleza. Aí aqui agora, vamos botar, né? Vamos vir aqui de novo, ó, na retangular, né? No caso, a gente vai pegar essa de forma mais arredondada aqui na ponta, tá? Vamos fazer, vou dar Ctrl Z aqui, que não é isso que eu fiz, Ctrl Z de novo, a gente vai marcar aqui, já escrever aqui outra coisa, tá? Ficou preto? Primeira coisa, ó, ele tá, não tá na camada que eu quero, ele ficou dentro da emo, da, do emote aqui, então eu vou tirar aqui, ó, pra cima, tá? Vou fechar aqui, e ó, aqui eu vou clicar em cima desse quadradinho aqui na ponta para trocar a cor daquele preto lá que eu não quero preto, tá? Vamos botar um marronzinho claro aí. Tá aí. Pode ser esse mesmo, depois a gente pode clarear um pouquinho, ficou muito chapadão. Você vem aqui, ó, na opacidade, ó, e pode diminuir a opacidade dele, tá?
Aí agora ali dentro a gente vai escrever também. Clicando aqui ou no X no teclado, ele inverte as nossas cores que estão ali no quadradinho, tá? Aí vamos escrever aqui, ó. Peça pelo telefone. Ou melhor, né? Hoje em dia está se usando muito delivery, né? Então, vamos botar delivery. Vamos ficar na moda. Tem que ficar na onda aí da parada. Vamos trocar a fonte, que essa não fica legal, né? Pera aí. Trocar a fonte aqui. Vamos ver aqui. De repente, botar mesmo que está ali no. A gente fez lá no início, né? Vamos ver como é que vai ficar legal. Aí, beleza. Vamos diminuir aqui, tá? O que aconteceu? Criou um outro texto ali em cima. Deixa eu tirar isso aqui. Por isso que não diminuiu. Vamos voltar lá no texto. Vamos diminuir, botar 24. Tá. Vamos centralizar aqui agora, ó. A gente pode, já vamos espaçar mais agora as letras, que tá muito agarrado, tá? Como é que a gente vai fazer isso? Vamos lá. Nas propriedades aqui do texto, tá? Deixa eu fechar isso aqui. Que é aqui, ó. Aí aqui, tá vendo? Aqui ele me dá a altura. Tá? E aqui a gente vai fazer o espaçamento. Tá vendo? Ele tá em zero. Aqui, vamos botar em 75. Tá bom. A gente pode aqui deixar assim. E aqui embaixo a gente acrescenta o telefone. Vamos botar um telefone qualquer, que é fictício, né? O telefone não é meu, não sei de quem é. Melhor botar qualquer coisa aqui, então vamos pensar que é coisa de doido aí, né? Tá faltando um número aqui, vamos botar um X já. Bom, a gente pode também trocar a fonte aqui, se vocês quiserem, botar outra cor, não gostando. Aí vai do gosto de vocês, tá, gente? Essa arte aí vai de acordo com o que vocês querem. Deixar aí, vamos deixar um preto aqui, tá? Ah, não tá muito visível, não tá muito legal. A gente pode vir aqui, ó, tá? Dá dois cliques em cima da camada, ó. Vai abrir a nossa estilo de camada, onde a gente põe o efeito. A mesma coisa que a gente vê aqui, ó, tá vendo? Clicou aqui, opção de mesclagem, a mesma coisa. Ou você dá dois cliques lá, vem por aqui. Então, vou botar um traçadozinho aqui. Branquinho aqui, bem fininho, bem sutil. Tá? E tá aí. Ah, tá pronta a nossa arte. Não é demorado também. Vocês tendo, tá, já a arte toda separada, já indo lá, pesquisa, vai no Google, pesquisa as imagens, busca, procura, vê a textura que você quer. Dá mais trabalho, mas vocês conseguem também. Ou vai no link aí da descrição que eu vou deixar para vocês, tá? O pack que vocês podem comprar já pronto. São vários títulos para várias ocasiões, já bem pronto lá. É só vocês trocarem o fundo, alguma, então a fonte. É bem simples, gente. Vocês querendo ganhar tempo, é prático isso, tá? Ou faz do jeito mais trabalhoso, tá? Vocês que decidem aí do jeito que vocês, tá? Bom, gente, é isso aí. Vocês gostando do vídeo, curte, compartilha, não se esquece de se inscrever, tá? E deixa aí embaixo os comentários que vocês acharam, alguma outra arte que vocês querem que eu faça para vocês, tá? E obrigado por assistir até o final e valeu!